Existe lareira e tem a lareira. Dá uma olhada no ajuste de controle da combustão que a gente tem nesse equipamento aqui que nós importamos da Alemanha, tá? Nesse momento o equipamento está com a oxigenação no máximo. Eu vou fechar de uma única vez. Olha como já muda por completo a intensidade da chama. E o equipamento passa agora a queimar basicamente os gases gerados pela lenha. É o que a gente chama de dupla combustão. O mesmo se a gente fazer o oposto agora. O fogo está bem baixo. Tá? Se a gente abrir a oxigenação do equipamento, olha como ganha intensidade rapidamente.